Fala galera, estamos de volta no Rust e é o seguinte, eu saí daquele servidor, tava ficando muito chato, o clã dos meninos convidados só tinha a gente no servidor dominando. Aí eu falei assim, não, isso aí tá chato, tá muito chato, a galera começou a sair do servidor, então larguei pra lá, abri mão, vim pra outro servidor. 24 players online, tranquilo. Nossa casa tá ali, vou dar uma farm. Tô farmando aqui pra terminar de construir ela. Porque deixar ela de palha não vai dar certo não, né? Tem mais pedra ali em cima. Tem uma casa ali, uma casa ali. Pé de olhos abertos, tem outra casa ali. Eita, deu pra trás não. Troquei os botões aqui. Logo, logo vou precisar de uma picareta nova. Ver se eu tenho madeira, tenho. Vou fazer outra aqui já. Uma picareta nova. A caminho. Duzentas madeiras. Preciso pegar madeira. Vamos pegar madeira só pra fazer outro machado. Aí, ó. Agora nós fizemos outro machado. Vou jogar fora, ver se... Precisamos de madeira também, né? Porque é essencial. Galera, espero que vocês estejam gostando da série. Eu vou tá trazendo mais vídeos. Que infelizmente nesse final de semana, que foi carnaval, eu não passei em casa. Então não pude fazer muita coisa. O que eu pude fazer foi mandar um videozinho ou outro por aí. Mas a série vai continuar. Eu não vou parar de postar vídeo, não. Espalhem pra galera, por favor, os vídeos. Vamos fazer esse canal bombar que eu vou estar trazendo mais vídeos sempre. Se quiser deixar algumas dicas pra mim nos comentários, tudo bem, mas nada de xingamentos, tá? Eu sou meio emotivo. Mentira! Ah, o airdrop tá de fato. Eu não cheguei a gravar, galera, mas eu tava lá na bolinha, aquela bola lá do loot. E da. Ah, eu não sei como é que é o nome dela. Acho que é refinaria, sei lá. E eu tava lá com um loot bacana que eu consegui. Mas aí eu fui tentar ir naquele loot arriscado que fica dentro dela, cara. E eu caí. Caí, perdi tudo, tudo. E como esse servidor aqui não tem mapa, não dá pra eu saber mais ou menos onde que eu tava. Então. Larguei pra lá e comecei do zero de novo. Airdrop. Bate pé. Opa, campfire. Ela pega, né? Não dá nada pra nós, será que eu consigo pegar ela? Não, deixa. O chat tá desativado. Ali, outra fogueira. A galera tava acampando aqui. Ali, galera, a cidade que eu falei com vocês. Essa aqui é a famosa Moca. É bem legal a cidade, tá? Então, onde eu sei, os caras tava construindo legal ali. Aí de lá, ó, é do dono. Ó, um pouquinho aqui. Um pouquinho. O dono animal, né? Pra fazer as fornalhas. O que mais podemos? Vamos voltar pra casa. Deixa eu ver se eu tenho pra fazer. Tem, não, mas dá pra mim reforçar o segundo andar.
Tem que fazer a fornalha para poder fazer uma porta de metal. Porque porta de madeira não vai rolar, não. Sorte que ainda não viram minha casa. O pessoal tava raidando aí hoje. É. A vida continua. Essa sombra é muito cabulosa. É um medo. Ih, a parede tomou dano? Tomou não. Eu tinha tomado dano. Eita, lag. Fornalhas que eu fazer, né? Fornalhas. Combustível de baixa qualidade. Faço tudo. Acho que posso fazer mais. Aí. Fornalha. O que, que eu preciso pra fazer fornalha? Fornalha. Duas fornalhas. Duas. Fornalha de segundo andar. Tundunum. Tundum. Vou botar. Eu já botei fornalha aqui, não botei não. Tô com a impressão que eu já botei fornalha. Opa, lag. Ah, não botei fornalha ainda não. Segundo andar, cadê as fornalhas, né? Isso. Opa. Vamos aqui então. No momento eu não vou precisar do carvão, então eu vou deixar o carvão cair. Acho que 93, vou pegar madeira toda e lançá-la aqui. Pode ser. Enquanto eu tô fazendo isso, eu vou reforçar a casa. Riders on the storm. Opa, flag. Será que vai dar? Espero que eu não destruo essa casa assim no jogo no início, né? Porque dá um trabalho do caramba fazer isso. Pronto. Agora eu posso mexer com o telhado. Fazer uma porta. Será que eu tenho madeira aqui? Eita, lag. Ô, lag, viu? Cinco mil só se aguardar pra reforçar as paredes. Não vai dar, não. Acho que falhou. Vou pegar mais pedra. 300. Mais umas 5 paredes é muito. Aí, acabou. Vou pegar um. Fazer uma caixa porque. Guardar os itens que eu posso sair carregando item por aí.
fazer. Duas, duas. Aqui vai ficar os recursos. Então... osso, acho que não. Joga esse osso fora. As outras quatro. Uma chave aqui nesse baú. Três aqui. Coisas aleatórias aqui, como planta de construção. Mas a planta de construção pode ficar com roupa recurso aqui. Então, partiu farmar. E eu esqueci a chave ali em cima. Caramba. Tô de burro. Opa, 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 opa. Agora que eu lembrei. Parei. Preciso de... fazer um armário, cara, que eu não fiz. É só lance pra cá. Depois eu pego mais madeira. O armário, por enquanto, eu vou deixar ele aqui, ó. Por enquanto. Dá pra ninguém vir dar remove na minha casa. Agora podemos ir. Flash de construção. Não é que eu esqueci a chave de novo. Vamos lá, galera. Só pra me terminar de fazer isso aqui. Chave, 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 chave. Chave, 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 chave. Por que eu não consigo abrir a porta? Tá de sacanagem comigo. E é uma daquelas três chaves. Porra. Sacanagem comigo. Ah. Para, eu não consigo sair daqui. Por quê? Você vai dar remove nessa bosta. Vou fazer o seguinte. Eu vou sair por cima. Vou botar o bate-papo aqui. Eu não tenho. Cinquenta madeira. Pronto, agora eu posso cancelar o remove. Fechadura. Vou pegar esse trem fora. Fazer uma chave. Pronto. Vambora. Vambora. Vou fazer o seguinte. Pegar madeira para fazer análise, depois eu continuo com isso. Então, galera,
A gente vai ficando por aqui. Deixe seu like se você gostou. Compartilha com os amigos os vídeos. Chama a galera pra ver. Papai, mamãe, titi, não tem problema. Não vou evitar de ficar falando pra Álvaro, mas eu vou tentar. Então, valeu, falou, galera. Bye, bye.